soca, né? Será que soca? Fala rapaziada, Derivado Leão, canal Auto Velozes. Começando aqui, galera, mais um videozão hoje. Bora pra fazer esse rolezinho hoje, galera. Se inscreva aí, ativa o sino das notificações. Meu muito obrigado a todos que nos acompanham aí no canal. Se não é inscrito, se inscreva. Semanas, né? Vocês vão poder acompanhar depois. Muito bacana esses produtos, tá? De altíssima qualidade. O golzinho quadrado, mesmo depois que a gente tira aí o vazamento, né? Fazer toda a parte da troca de junta, retentor, acaba sempre vazando um pouquinho de óleo, galera. E aí esse produto, ele promete, né, retirar esse vazamento de óleo. Aí eu vou estar testando, falar para vocês aí como é que vai funcionar, e vai ficar bem bacana, né? São produtos de excelente qualidade, vai chegar para mim ainda, tá? E aí eu vou estar falando para vocês aí sobre esse produto, né? Seriam três produtos: o limpa radiador, o aditivo e também o selante, né, de vazamento de óleo. Então vai ser bem bacana, vocês vão poder acompanhar aí nos próximos vídeos. Vou estar gravando em vídeo separado para vocês entenderem melhor a qualidade do produto, né? E bem bacana, viu? Vocês vão gostar bastante aí do resultado. Eu vou estar testando aqui no Gol Quadrado. Então, para você não perder esse conteúdo, galera, já se inscreva, ativa o sino da notificação, deixa o joinha, fortalece muito, né? Estou testando aqui o golzinho aqui na gasolina, mais uma vez hoje, né? Golzinho na gasolina, CHT 1.6, né? Carrinho top, né? Rodando bom. Faz tempo que a gente não passou por aqui, hein? A gente não demorou muito tempo pra gente vir testar o carro por aqui. Choveu bastante, galera, essa noite, viu? Muita chuva. Mas choveu. Choveu aí mais de 200 milímetros de chuva ou mais, né? Foi muita água, cara. A estrada de casa mesmo lá não tá passando, não. O carro tá ficando lá na casa da minha avó, onde eu comecei lá o vídeo. É, galera, o golzinho na gasolina é gostoso demais. Olha a linhadinha, rapaz. Golzinho top, né? O carrinho tá andando bem, cara. Pisou, ele vai. Bora pegar a serra ali do Monte Alto, né?
passar ali, galera, comprar uma boia, um marcador de combustível. E o meu, mesmo com a boinha que eu comprei, não marcou não. De lama porque choveu bastante, né? Mas o bozinho tá funcionando bacana aí. Pode observar aí. Esse aqui foi onde a gente começou aí a gravação do canal, tá? Alto Velozes. Você vê bem correndo com o carro, né? Você vê a qualidade do carburador da Cabolida, né? Bozinho funcionando aí, galera, sem problema nenhum. O carro tá muito bom, é econômico demais, galera. Ficou bastante econômico, né? Valeu muito a pena. A qualidade do combustível também joga muito, né? Influencia muito também. Eu acabei vendendo aquela GoPro que eu tinha, galera. Voltei a gravar com o celular, né? Vamos embora lá, seguindo o nosso trajeto aqui. Você já está acostumado com esse trajeto aqui, para quem me segue aí das antigas, né? Sabe que aqui é o lugar onde tem a rotatória que desce para Sebastião Laranjeiras. Pois é, galera, o gol ficou ótimo, viu? Ah, o golzinho não roda mais na gasolina. Ah, vamos botar kit gás, ah, não sei o que, não. Já tava chato, pô, já tava chato. O canal tá ficando chato já. Toda hora com a mesma conversa, ah, botar o kit gás, que o gasolina não deu certo. Ah, o carburador era ruim, ah, não sei o que, BBB. Gente do céu, já tava me sentindo um palhaço aqui no YouTube. Sempre botava o carro na gasolina, vamos pro gás. Botava a gasolina, vamos pro gás, ah. E agora não, galera, agora ficou um serviço de qualidade, né, de primeira. O bozão tá aqui na gasolina, aqui rodando. Top demais, cara. Essa rotatória aqui é muito doida, viu? Quem não souber fazer rotatória, passa direto aqui, sabia? Quem não tem conhecimento aqui, assim, o pessoal vem direto. Bora pegar aquele golzinho ali naquela subida. Será que vai andar? Será que vai andar, galera? 80. Será que tem motor, rapaz? Olha, bora engavetar aquele golzinho ali. Ó, galera, olha a pressão desse carro, velho. Olha a pressão. Mari. Bora pegar ou não vai? Será que sobe, galera? Será que sobe? Aqui tem motor, rapaz. O cara só ficou falando, ué, não entendi nada. Rapaz, gasolina é outra coisa, rapaz. Aqui tem motor, galera. Bozinho que é potência, rapaz. Você viu? Na subida. É bom demais, galera. Aqui tem motor, rapaz. Vou falar, o bozinho não anda não. Não anda? Chegamos aqui no centro da cidade, galera. Então bora. Muito cuidado aí, né? O golzinho branco não soube quando é que eu entrei ali. Aqui se apertar e segurar o acelerador, meu amigo, ele urra. Tem motor, rapaz. Golzinho é bom demais, galera. Não tem o que falar, não. Mas foi um ataque ali na subida, rapaz. Golzinho só foi. Motor é forte, pô. Motor forte, forte, forte mesmo. Aqui tem qualidade, pô. Carrinho é bom, galera. Muito bom, né? Então é isso aí, galera. Cheguei aqui no centro da cidade aqui. Estou encerrando mais esse vídeo aqui. Desde já, muito obrigado a todos que nos acompanham.
Então é isso aí, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Um grande abraço a todos vocês que me acompanham. Oh, o pet chinelo, motorista ruim. Beleza? Entrando por aqui na vaga aqui. Se inscreva aí, ativa o sino das notificações. Muito obrigado a todos que me acompanham. Valeu e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!